Gente, fui ali rapidinho enquanto a mozão fazia o café. Comprei bolo, manteiga e queijo e biscoitinho. Eu vou dar uma lavada aqui nele. Oi, meus amores, tudo bem com vocês? Começando mais um vídeo aqui no canal. Gente, vamos gravar pra vocês hoje o nosso dia. E hoje a gente levantou acordados, né, amor? A loja lá da onde a gente comprou os móveis, gente, do Lorenzo, né, ligou aqui pra gente. E aí, já falando que o rapaz tinha saído de lá pra entregar. Então, ou seja, gente, os móveis já chegaram aqui. Vocês acreditam? Vou mostrar pra vocês onde a gente colocou. Mas eu espero muito que vocês tenham gostado do vídeo, tá bom? Não esqueça de clicar no gostei, que é muito importante. Se inscrever aqui no canal se estiver chegando agora, tá bom? E aproveita e segue a gente também no Instagram, que fica aparecendo aqui na telinha. Lá vocês acompanham bem em tempo real. Então, bora seguir a gente ir lá, tá bom? E, gente, hoje também vamos dar um jeitinho aqui no apartamento. Faz tempo que a gente não faz uma limpeza, né? Porque no chão, assim, a gente vai dar uma limpadinha nele. O tempinho tá bem nubladinho hoje. Bom pra ficar na cama assistindo Netflix, mas a gente precisa trabalhar, né? Vou mostrar pra vocês os móveis. E a gente ficou surpreso, né, amor? Porque eles só entregaram os móveis. Eu achei que no mesmo dia que fosse entregar, já fosse montar. Só que ela falou que não, né? Ela falou que vem um rapaz pra entregar. E pra montar, ele vai vir amanhã. Então, ou seja, gente, não tá montado. E aí deu muito móvel, o rouco rapaz, pra subir aqui, né? Porque sabem que são muitas escadas. E o senhorzinho, ele ainda mancava. Então, realmente, tava pesado, amor. Tava, fica um dó, porque só subir tudo, né? Pra ajudar, ia custar, né? Eu já tava custando subir, coitado. É, e o guarda-roupa é o mais pesado, gente. E o jeito, um rano também. Gostei também, que eu sou magro, né? Então... Ai, ai. Olha só onde a gente deixou. Colocamos todos aqui, olha. No corredor, não dá nem pra passar direito. Eu achei muita caixa, gente. A gente não tem noção, né, amor? Mas é muita caixa. Daí aqui tem os o guarda-roupa. Acho que ali é berço. Qual? Os três de lá? Esse aqui acho que é berço. É porque eu acho que tá escrito, né? Tá escrito? Esse berço, cômoda. Esse aqui também é do berço. Esse aqui é o guarda-roupa. Debaixo é o guarda-roupa e o guarda-roupa. Caramba, gente, é muita caixa. É, esse aqui não fala, não, né? Berço. Berço é um monte, então. Um é berço, esse outro aqui eu não sei. Gente, muito pesado mesmo. É, filha. Olha o colchãozinho dele. Colchão, ela gosta de colchão. A Mel adora colchão. É, filha, brincar? Olha a cara dela. Que colchão. Gente, ela ama colchão. Vocês acreditam? Quando põe colchão no chão, é festa pra Mel. Agora é por causa do ursinho. Ela vai falar de colchão. Não, e agora é que a gente fica mais ansioso. Como segurar até amanhã, amor? É, velho, sem abrir nada. Ai, gente do céu. Muita caixa. É, você não pode subir, não, porque ele é pra aguentar determinados pesos, né? O seu, acho que ele excede. Eu não sabia, eu só pensei. É bem durinho mesmo, né? É, não é que é duro, duro. É, não, não é tipo é firme. Durão, é, firme. Firme. Ai, gente, agora que é ansiedade pra montar. Que gostoso. Aí pra gente passar aqui no corredor, tá sendo, né, na gretinha. E é esse o espaço, né, moça? A gente colocar o buffet aqui, gente, pra vocês terem uma ideia de como fica o corredor pra gente passar. Então, por isso a gente não colocou o buffet aqui no corredor, sabe? Que a gente prefere um corredor livre pra andar e vir. Ainda mais agora com o Lorenzo, imagina, o carrinho não passa aqui. É, o carrinho não passa, vai bater a cabeça. Ah, nem, é difícil. E aí... O carrinho não passa. Não, não passa ali, não, com o buffet, não. Aí nós ia ter que voltar ao buffet. E aí vocês estão me perguntando o que, que eu fiz com o hack. Que eu dei pra minha mãe, gente. Tô deixando o vídeo dela. Ela até gravou pro canal dela. Eu dei pra ela o hack. Gente, comenta aí se vocês também gostam de torrada. Vou fazer aqui na air fryer. Tinha uns pão aqui já dormido, né? De um dia pro outro. Aí eu gosto de passar manteiga e fazer tipo torrada, né? Era bom se estivesse mais durinho, mas
como ele ainda tá murcho, dá pra fazer também. E eu vou jogar um pouquinho de orégano. Bom, gente, já tomamos café, então agora vamos começar a dar uma organizada. Ai, nesse friozinho, como que anima? A Mel, podia dar um pouco da energia dela, né? É. Porque ela tá com energia de sobra hoje, misericórdia. Olha o tempinho aqui, gente, pra vocês terem ideia do que eu tô falando. Olha isso. Mas, amor, se a gente focar, acho que com 2 horas dá pra acabar. Porque não tem banheiro hoje. É, hoje não tem banheiro, é só passar. O banheiro tá limpo. Gente, eu vou começar aqui pelo quarto. Eu não sei se precisa trocar o forro de cama. Ele tá limpo, aparentemente. Eu não sei o tempo que tem. Perdi as contas. Gente, tentamos dar uma organizada aqui, ó. Tiramos tudo ali da cama. Já estamos tentando tirar algumas coisas aqui desse quarto, né? Pra amanhã eles montarem os móveis aqui, né? E aí, tava até falando com o Gê. Quando montar o guarda-roupa dele, gente, eu vou ver se eu já tiro o bebê conforto da caixa pra colocar no guarda-roupa as fraldas, aquelas coisas ali, tudo. Aquilo ali é uma caixa de biscuit. Do chá revelação, vou tentar enfiar tudo no guarda-roupinha dele, né? Pra diminuir o volume, que aí fica a caixa do carrinho e da banheira só. Olha a Mel. Gente, agora é a sala ali, o corredor. Eu já passei só naquele espacinho ali, porque vai sujar amanhã, né, mano? Tirar as caixas. Amanhã a gente vai ter que tipo, só limpar, né? O corredor e o quarto é o que vai sujar. Gente, agora eu vou vir organizar aqui, ó, dar uma limpada aqui no balcão, aspirar o chão, né? Isso aqui é lixo pra gente descer. A Mel, a gente fez cocôzinho, em vez de fazer aqui, ela faz do lado. Tem que dar uma lavada aqui também, tem xixi, né? Vou colocar algumas roupas pra lavar também, porque pra variar, né, temos roupa pra lavar. E aí acho que eu vou colocar uma remessa agora. E olha, gente, que frio!
Vou colocar uma remessa agora de roupa, que a gente vai almoçar lá na minha mãe, porque ela fez muita feijoada, então ela chamou pra gente ir lá de novo comer. Daí vou colocar uma remessa de roupa, vou juntar esses lixos aqui e ajeitar a cozinha. Porque daí a cozinha é limpinha, já pode vir passando o pano, que é mais tranquilo, né, amor? Prontinho, aqui já coloquei, ó, a primeira remessa. Aí já coloquei tudo aqui no cesto de novo, pra não ficar todo zoneado, né? Quando eu for lavar a outra remessa, eu separo. Então agora, bora arrumar aqui a cozinha. Gente, lavei aqui, ó, tinha só um pouquinho de louça. Agora eu vou limpar aqui o fogão, tá precisando também. Terminar a cozinha agora, só falta a cozinha. Bora lá, aspirador, bora trabalhar, aspirador. Bora começar de novo. Gente, já fiz a misturinha aqui. É, lisoforme e uma desinfetante cheiroso aqui que nós usamos. Eu nem sei que marca que é, mas fica cheiroso. Agora é só passar o sequito e ser feliz, né? Ai, cansei, amor. Isso que eu sei que é prático, hein? Mas não, né? Se no quanto?
Ostocepan. Gente, só falta a sala agora. Ai, meu dedo garrou. E eu já vim lá do corredor, passei só naquele caminho, porque nem vai adiantar, porque depois vai tirar as caixas, vai sujar tudo de novo, mas só passei ali porque eu já vinha com o sequito. Agora vamos passar aqui na sala e depois eu cozinho pra finalizar. Hello, how'd you do? I'm not broken, I'm just split in two. Hope you're fine. Ain't got time to do everything you said you would. Frames of the past and the memory of you just come running by. Pictures of sunny days with your smile in the park. How could they say I was broken? How could they say you made me come undone? Now I know that it's okay. Unlike my friends, you are nothing like them. Graças a Deus, tudo terminado. Consegui terminar de fazer a faxina. E já é de praxe, né? Toda vez que a gente termina a faxina, tem que jogar um aroma aí pelos tecidos da casa: cama, cortina, travesseiro, tapete. E pra deixar a casa cheirosa. Vocês já estão acostumados aí, né? Já sabem que a gente usa balacobaco. É o melhor aroma aí que a gente já encontrou aí, gente. É muito gostoso. Esse aqui é o de bambu. A gente vai estrear ele hoje, que eu ainda não tinha usado ele. Mas é muito bom. Ah, lembrando que você tem cupom de desconto da Animedes, hein? Agora aqui na sala, vai, amor. Mostra seus dots. Ah, tem que pegar o rodo. Pode deixar que eu arrumo. Ai, muito bom, casa cheirosa, né, amor? Outro nível, gente. Outro nível? O cheirinho da balacobaco é outro nível. Né, já vou jogar aqui pelo sofá. Bom, meus amores, então por aqui tudo ok. Chão limpinho. Graças a Deus, gente, que paz. Aqui eu já coloquei a primeira remessa. Olha, quando eu voltar da minha mãe, vou colocar mais algumas pra lavar. Por aqui tudo limpinho e cheiroso, que é o principal. Aqui também, olha, tudo plim. Essas caixinhas eu vou levar pra minha mãe. Vambora, filha, com a mãe. Deixa seu pai aí. Gente, já chegamos aqui na Malu pra almoçar. A Malu tá aqui. Já chegamos com o prato na mão. É, já chegamos direto pro prato. Acho que eu já trouxe lá de casa. É. Só pra encher. Muito bom, gente. Não podia perder, né? Essa oportunidade. Né, feijoadinha nesse frio, nossa. Muito bom. Acabar com a feijoadinha, minha filha. Né? E começou a chover ainda. Tá chuviscando. É, chovendo lá fora. Quem quiser a receita, gente. É só ir no cantinho da Malu que você aprende várias receitas. Várias delícias. Muito bom, gente. Beijo a hora de fazer minhas receitinhas. Tem tempo que a gente não grava, né? Né, tem tempo. Receita, a gente gravava muito. Né. Vou voltar a fazer. Né? Rian já passou aqui 4 vezes já no repeteco. Gente, acabamos de chegar aqui. E vocês perguntam cadê a moto do G. A moto dele é aquela ali, ó. Né, amor? E eles perguntam cadê a moto. A moto é aquela ali, gente. A gente não vendeu, ainda não fez nada com ela, não. É pra dar mel. Ai, então agora a gente já chegou. Só fomos almoçar e conversamos um pouquinho também, né, com minha mãe. Acho que ela batendo papo. Bom, gente, já tomamos nosso banho. Agora a gente decidiu fazer um bolinho de milho. Vamos tentar, né, amor? Né, tô tentando pegar todos os ingredientes do alzinho, tá? Né? De quem o vídeo, amor? Da mãe Malu, né? Aqui, ó. Mostra aqui, amor. Nem, amor.
Aí, ó, cantinho. Vídeozinho da minha mãe, gente. Cantinho da Malu, tem todos os ingredientes aqui. Certinho. Agora assistir o vídeo dela pra gente saber como que faz, né? Exatamente. E, bom, gente, minha mãe faz, fica uma delícia. Amor, a gente tem que conseguir, não é possível. Tem Vixe. Não me recordo. Faz muito tempo que eu não faço bolo. Ufa! Cheio! Tá bom. Faz muito tempo que eu não faço bolo. Temos todos os ingredientes, bora fazer. Temos? Então agora tá nas nossas mãos, né? Nas minhas mãos? É, vou passar pra você, tá nas suas mãos. Então, gente, bora aí e preparar pra fazer esse vídeo. Então, gente, vamos ver aqui o vídeo, como que começa pra gente aprender a fazer. Muito fácil de fazer, gente, é tudo de liquidificador. Então, eu vou colocar os ingredientes. Não, amor, é no liquidificador. Ah. Isso que eu vi, porque eu tava pensando, como que o vídeo vai bater na batedeira? Né? Ah, só porque eu estreia a batedeira, mano. Gente, já volto. Agora sim, peguei aqui o principal, liquidificador. Então, bora lá. E aí, eu vou deixar as quantidades, né? Tudo certinho aqui na descrição pra vocês irem lá ver, pegar as quantidades e o modo de fazer vocês vejam aqui comigo, tá bom? Então, vou baixar aqui a câmera pra eu mostrar pra vocês. Até já tava começando aqui a fazer. Aqui, olha, eu já tava até colocando, já coloquei os ovos, só os três ovos. Já coloquei aqui no liquidificador. Uma lata de milho, essa mesma lata, espera, Malu, vou colocar as medidas do resto dos ingredientes. De açúcar, vou colocar uma lata de açúcar, farinha, ainda tá no ovo. Eu vou usar fubá mesmo. Não, ela já abriu. Gente, isso aqui, ó. Espera, Malu. Uma lata de fubá. É fubá, milharina ou fubarina. Vou usar fubá. A Malu faz muito rápido, então você tem que ir pausando o vídeo. Lata de açúcar. Uma lata de fubá. Ué? Fubarina, milharina. Você usa o que você tiver aí. Eu vou usar fubá mesmo. Esse aqui, ó. Fubá famoso. Uma lata. Meia lata de óleo. Meia lata de óleo. Meia lata de óleo. Também vai uma lata de leite. Uma lata de leite. Uma colher de sopa de fermento. Eu acho que eu vou primeiro bater mais esse. Depois eu coloco. Lata de leite. E uma colher de fermento. Mas acho que eu vou bater mais esse. Fermento só pra dar uma misturada, né? O fermento nem precisa bater tanto. E pôr o fermento só pra dar uma misturada, porque o fermento nem precisa bater tanto, só pra dar uma misturada. Então bora bater agora. Não é isso, Malu? Porém aqui, na receita não mandou, mas eu vou colocar uma pitadinha de sal. É. Uma pitada de sal. Não pediu na massa, mas a Malu colocou, então vamos pôr uma pitada de sal. Uma pontinha assim, ó, de sal. Voltei aqui, coloquei o bolo no forno, ó, coloquei o forno pra aquecer, agora vamos bater o bolo. Agora vamos untar uma forma, eu vou fazer nessa aqui, ó, que é de silicone, maleável, é facinho de desformar. Vamos untar ela aqui. Pronto, agora a gente vai jogar aqui a massa, né?
Vocês viram que eu já tinha colocado o fermento e dei uma batida rápida. Vamos ver se vai caber aqui, né, gente? Não pode encher, né? Acho que não vai caber não, hein? Mas eu tenho um plano B. Vou colocar aqui. Tenho essas forminhas aqui, que é de silicone também. É de fazer bolo também. Bom, gente, como não coube, né, aqui, eu coloquei aqui nessas duas forminhas de silicone também o restinho da massa e ficou assim. Acho que vai ficar bom, hein? Vamos ver. É que eu deixei um dedo, né, de altura. Acho que dá pro bolo crescer aqui. Impossível que ele vai crescer tanto assim que vai sair pra fora da forma, né? Vamos ver. Então agora... Coffee cups and cigarettes laying around the room. I don't mind a little mess, just wanna stay. 35 minutos, vamos ver se já está bom. Diz que não pode abrir antes dos 30, né? Cheirinho bom, hein? E olha como está. Amor, tá mole no meio, parece. Vou pegar um palito aqui pra gente ver. Vamos ver isso. Esse aqui parece que já tá bom, hein? Saiu sequinho. E aqui parece que ainda tá mole no meio. Então vamos deixar aí mais alguns minutinhos, né? Ainda não tá bom. Uma eternidade depois. Bom, gente, já ficou pronto, olha. Deve ter ficado bom. Isso aqui é bom, que é fácil de desformar. Olha. Ficou da hora, hein? E esses aqui também já ficaram prontos. Olha que da hora. Bora comer, né? Ver se ficou bom. Já vai, mozão. Né? Tá gravando só o sofá. Não, mudei muito. Acho que não consigo comer, não. Gente, tomei muita água agora. Tô tão cheia de água. Já fui no banheiro umas mil vezes só agora. Foi o Adriano? Gente, só partir esse aqui pra ver se ficou bom também. É, porque tá bom, né? Olha. E fica fofinho. Aprendi, Malu. Se bem que acho que tem que ser do doce. Acho que assim tá bom. Não. Acho que mais doce ele tá inativo. Quando eu fui comer, eu comi só um pedaço. Aí eu estranhei o primeiro pedaço, que não fosse doce. Daí agora eu já comi mais. Então eu acho que ficou no ponto certo. Né? Ah, tá. Você acha que... Porque eu já comi só um pedaço. Se aí tivesse muito doce, você não ia conseguir comer tudo. É. Já ia enjoar. Quando eu comi só um pedaço. Bom dia, meus amores. Outro dia por aqui. Acabamos de levantar. E é isso, gente. Vamos encerrar o vídeo com vocês, né? Ontem acabou que a gente comeu o bolo e, ó, não fizemos mais nada, mas o bolo ficou uma delícia. O dia arrasou, porque não era massa pronta, né? Ficou muito bom mesmo. Super indico pra vocês fazerem. E eu tava com medo de fazer esse bolo, porque era de milho, né? Mas ficou muito bom. Super recomendo pra vocês, tá bom? Façam aí na casa de vocês. Vocês vão amar. Então, espero muito que vocês tenham gostado. Não esqueça de clicar aqui no gostei, que é muito importante. Se inscrever no canal se estiver chegando agora, tá bom? E a palavra-chave vai ser... Milho. Milho. Se você achou até o final, comente aqui milho. E é isso, um beijão. Até o próximo vídeo. Tchau.